Saúdo a todos com a paz bendita de nosso Senhor Jesus Cristo. Farei a leitura na epístola de Paulo aos Romanos, capítulo 9, versículo 5, dos quais são os pais e dos quais é Cristo segundo a carne, o qual é sobre todos Deus bendito eternamente. Amém. Preciosos irmãos, no ano 318 depois de Cristo, um pregador asceta, um dos presbíteros de Alexandria, passou a pregar que Jesus Cristo não é Deus, que ele foi um ser criado, ocupando uma posição intermediária entre Deus e os anjos, menor que Deus, maior que os anjos. Doutrina pregada por Ário, portanto, arianismo. Foi uma outra heresia, um outro desvio cristológico. Foi pivô de uma grande controvérsia, o que fez com que acontecesse o Concílio de Nicéia no ano 325 depois de Cristo. As chamadas Testemunhas de Jeová sustentam a doutrina de Ário. Dizem que Jesus Cristo não é Deus. Eu estou com a Bíblia, tradução do Novo Mundo, das Escrituras Sagradas, das Testemunhas de Jeová. Evangelho segundo escreveu João, capítulo 1, versículo 1. No princípio era a palavra, e a palavra estava com Deus, e a palavra era um Deus. Que barbaridade! Que desvio doutrinário! Que heresia dizer que Jesus Cristo é um Deus com letra minúscula. A Bíblia chama com letra minúscula o diabo de Deus. Segundo a carta aos Coríntios, capítulo 4, versículo 4. O Deus deste século secou o entendimento dos incrédulos. Eu citei o início do versículo. Eu quero mostrar-vos que o Jesus Cristo do Novo Testamento é o Jeová do Velho Testamento. Porque as escrituras atribuídas a Jeová, a Deus, são as mesmas atribuídas a Jesus Cristo. Vamos lá. Isaías capítulo 44, versículo 6. Assim diz o Senhor, o Santo de Israel: eu sou o primeiro e o último, e fora de mim não há Deus. Quem está falando aqui? É Deus, é Jeová do Velho Testamento. Ouçamos o que diz o Filho, o que diz Jesus no Novo Testamento. Apocalipse 1:17. Eu sou o primeiro e o último. Estive morto, mas estou vivo pelos séculos dos séculos. Em relação a Jeová, Joel capítulo 2, versículo 32. E todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Em relação a Jesus, e todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Atos capítulo 2, versículo 21. Em relação a Jeová, diante de mim se dobrará todo joelho
e por mim jurará toda a língua. Isaías capítulo 45, versículo 23. Em relação a Jesus, para que ao nome de Jesus se dobre todo joelho e toda língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor. Filipenses capítulo 2, versículos 10 e 11. Em relação a Jeová, então ele, vós, será santuário, mas servirá de pedra de tropeço e rocha de ofensa, de escândalo. Em relação a Jesus, e uma pedra de tropeço e rocha de escândalo para aqueles que tropeçam na palavra, sendo desobedientes para o que também foram destinados. 1 Pedro capítulo 2, versículo 8. Em relação a Deus, a Jeová, o teu trono, ó Deus, é eterno e perpétuo. O cetro do teu reino é um cetro de equidade. Salmo capítulo 45, versículo 6. Em relação a Jesus, mas do Filho diz, ó Deus, o teu trono subsiste pelos séculos dos séculos. Cetro de equidade é o cetro do teu reino. Hebreus capítulo 1, versículo 8. Em relação a Deus, a Jeová, desde a antiguidade fundaste a terra e os céus. São obras das tuas mãos. Eles perecerão, mas tu permanecerás. Todos eles se envelhecerão como um vestido, como roupa os mudarás e ficarão mudados. Porém, tu és o mesmo e os teus anos nunca terão fim. Livro dos Salmos, capítulo 102, versículos do 25 ao 27, em relação a Jesus. Tu, Senhor, no princípio fundaste a terra e os céus, são obra das tuas mãos, eles perecerão, mas tu permanecerás, e todos eles como roupa envelhecerão, e como um manto os enrolará, e serão mudados, mas tu és o mesmo, e os teus anos nunca acabarão. Hebreus capítulo 1, do versículo 10 até o 12. Em relação a Deus, Jeová, eu sou o Senhor, esquadrinho o coração e prova a mente, e isto para dar a cada um segundo os seus caminhos e segundo o fruto de suas ações. Jeremias 17, 10. Em relação a Jesus, e todas as igrejas saberão que eu sou aquele que esquadrinha os rins e os corações e darei a cada um segundo as suas obras. Apocalipse, capítulo 2, versículo 23. O irmão Brano, uma vez, estava no mato e ele ouviu uma voz que trovejou, que estremeceu. Onde ele estava, o Jeová do Velho Testamento é o Jesus do Novo. Isso combina com a Bíblia. Jesus Cristo é Deus. Ele, na verdade, se fez homem, mas não deixou de ser Deus quando se encarnou. A igreja foi comprada com o sangue de Deus. Atos capítulo 20, versículo 28. Jesus Cristo é Deus eternamente. Romanos 9, versículo 5. Pedro chamou Jesus de nosso Deus e Salvador. 2 Pedro capítulo 1, versículo 1. João chamou Jesus de um verdadeiro Deus e a vida eterna. 1 João capítulo 5, versículo 19. Judas chamou Jesus de Deus único e verdadeiro no seu capítulo único, versículo 4. Tenha um bom dia sob as mãos potentes de Deus. Sai dela, povo meu, não toqueis nada imundo, e vos receberei. Te
lavo com minha palavra, dou vestes brancas alvejadas no sangue que derramei. Eu sou o grande Jeová, agora vou revelar pra que saibas que eu sou Deus. O meu nome é Jesus, vim como filho numa cruz, mas Jeová sou eu. O meu nome é Jesus, vim como filho numa cruz, mas Jeová sou eu. Esta é a revelação, Jesus Cristo é Deus, então examine as escrituras. Ele é a vida e a verdade, a palavra feita carne, a profecia prometida. Ele é Cristo o Senhor, não há outro Salvador, creia nele, pois ele é Deus. O Cordeiro em sacrifício, este é o próprio Cristo, o princípio e o Amém. O Cordeiro em sacrifício, ele é o próprio Cristo, o princípio e o Amém. Sai dela, povo meu, não toqueis nada imundo e vos receberei. E vos serei por pai, vós me serei por filhos, conforme anunciei. Quando findar sua jornada, tenho morada preparada, somente creia. Sou teu Deus, falo e cumpro o que digo, não sou homem pra que minta, o poderoso de Salém. Falo, cumpro o que digo, não sou homem pra que minta, o poderoso de Salém.